Vamos que vamos para a decisão da Liga dos Campeões da Europa. E quem diria, e quem estava aguardando, esse show vai começar. As emoções da decisão de Barcelona e Real Madrid. Real Madrid e Barcelona no estádio Camp Nou, para você curtir a decisão dos sonhos. A decisão que os dois vão se encontrar agora nessa decisão da Liga dos Campeões da Europa. Vamos juntos pela Liga dos Campeões da Europa. As emoções de Real Madrid e Barcelona. Real Madrid e Barcelona para você curtir. Vamos juntos. A expectativa de uma decisão. A expectativa de Barcelona e Real Madrid. Real Madrid e Barcelona, os dois vão fazer a decisão da Copa dos Campeões da Europa, Liga dos Campeões. E vamos estarmos juntos para essa grande decisão. A arbitragem já está aí. O hino oficial da Liga dos Campeões está sendo entoado. E vamos juntos! Dá o pontapé inicial à equipe do time do Barcelona. Vamos juntos! Alba recebe pelo lado esquerdo. Se atrapalhou no time do Real Madrid. Vai embora no contra-ataque aqui, buscando espaço. Olha só, pode pintar. Olha só o Isco, o vazio. Vai embora! Piquet retoma para o time do Real Madrid. Vai embora o time do Real Madrid, trabalhando dois, vai dando uma pressão daquelas no início do jogo. O time do Real Madrid vai embora, buscando espaço, toma o pontapé ali, bola para frente, que atrás vem gente. A equipe do time do Barcelona, Messi, o cracaço, Messi, o craque 10. Retoma aí, portanto, o Modric. O meia, fantástico, Casemiro, retoma. Vai embora, buscando espaço aqui para frente. Benzema. O time do Barcelona recupera com Soares, o atacante fantástico Soares, pra frente, olha só o contra-ataque, vai embora o time. E marca ali, impedimento em cima do cracaço Messi. É a decisão da Copa dos Campeões da Europa, Liga dos Campeões, essa decisão fantástica. Tava ali a um palmo à frente só o craque Messi. Real Madrid e Barcelona decidindo a Copa dos Campeões, a Liga dos Campeões da Europa. Recheado de craques e feras, vai embora ali o Messi. Um, dois, trabalhando, vai embora, bateu de longe, quase passa raspando ao gol. Esse é gênio, esse é craque, esse está entre os melhores de todos os tempos, Messi. E o goleirão dá um mergulho ali, fantástico ali para tentar, meu amigo. O Messi colocou o grande Navas, o Kenny Navas, goleirão Navas do time do Real Madrid. Aí, portanto, vai sair jogando a equipe do time madrilenho, direto do Camp Nou, estádio do Barcelona. Vai embora buscando espaço pelo lado direito ali, portanto, Modric recebeu ali para Benzema, trabalhando dois para Casemiro. Vai buscando espaço ali, retoma o time do Barcelona, de muita velocidade de Soares. Tenta aqui o Messi, retoma o craque, vai embora, o gênio. Ali, portanto, chega Marcelo, trabalhando o time do Barcelona. Olha ele, o Messi é perigosíssimo, invadiu aqui, faz a firula, já busca espaço. Chega ali na marcação, retoma, portanto. Ali, portanto, já vai embora. O time do Barcelona toca de calcanhar, trabalhando dois, olha a chance, passa raspando ali. O goleirão quase tomou, mas sem dúvida o Coutinho, que está fazendo uma temporada belíssima pelo time do Barcelona. Aí o Rakitic fazendo a sua marcação. Aí o Keno Navas. Aí o Bale. Busca ali para frente, close. Aí o cross. Volante espetacular do time do Real Madrid. Modric trabalhando ali, Varane para trás aqui, chega na marcação. O time do Barcelona vai cercando, vai marcando, como ninguém, já retoma a bola. A briga fortíssima do meio campo. É a decisão da Liga dos Campeões da Europa. Olha só, vai embora, invadiu. Soares, cross recebe. Olha só, vai embora na batida do Messi, o golaço! Craque 10 do Barça, o grande gênio do time do Barcelona. Ele só fez olhar e tocou com estilo próprio, com uma batida seca no canto para matar o goleirão Navas, fazendo 1-0 o Barcelona. Vai ganhando o jogo pela decisão da Liga dos Campeões da Europa. Messi, ele fazendo o primeiro gol, o gol que pode ser do Deriua levar o título do time do Barcelona. Dá o toque aí para sair jogando o time do Real Madrid. Tem que correr atrás agora. Vai tomando 1-0. É a decisão da Copa dos Campeões da Europa, Liga dos Campeões da Europa. O time do Barcelona ganhou o jogo por 1-0. Gol do craque Messi.
o 10 do Barça. Embora o time do Real Madrid ali pelo lado direito, na velocidade, buscando espaço ali, o Benzema colocou para frente, tentou o Benzema. A bola, portanto, vai saindo aqui. Vai tomar amarelo aí, portanto, o Alba. Jordi Alba toma o cartão amarelo. Tentou buscar espaço ali, tomou ali o meio. Mas só que o árbitro não deu nada. E o Stegen vai sair jogando, o goleirão Stegen. Mutiti. Vai procurando espaço, vai trabalhar aqui para trás, dá um toque pro Stegen, um toque meio estranho. Aí o Piqué, pelo time do Barça. Ô, minha nossa, olha o perigo! Gol! Isco! Pelo Real Madrid! Eles trabalharam ali, ficaram brincando, achando que estavam em casa, mas são apenas estão no seu estádio, mas estão decidindo contra o poderoso Real Madrid. Isco! Ele aproveitou a atrapalhada dos dois jogadores e vai pra festa. E o Real Madrid não tem Cristiano Ronaldo, meu amigo, e faz isso aí, empata o jogo. Tá tudo igual. Tudo igual aqui. Um pro time do Real Madrid, um para o time do Barcelona. Tudo igual, você vai curtindo. Vai trabalhando no time do Barcelona, toca para trás aqui para Piqué. Lá para frente pelo meio campo, corta de cabeça ali Casemiro. Recebe, toca para frente aqui, vai na velocidade a equipe do Barcelona. Um para o Barcelona, um para o Real Madrid. Retoma ali, portanto, toca aqui para o Modric. Recebe ali, portanto, no cross, Benzema, atacante do Benzema. E o time não tem o Cristiano Ronaldo, que se transferiu para o time da Juventus. Olha o Real Madrid na velocidade, pode pintar no toque, chega ali por baixo o zagueirão Piqué. Faz um corte perfeito ali o zagueirão Piqué. Aí o técnico da equipe, treinador do time do Barcelona. O time do Real Madrid empatou o jogo, tá tudo igual a um nessa decisão da Liga dos Campeões. Stegen vai sair jogando pela equipe do time do Barcelona, o goleirão do time do Barça. Para frente aqui, portanto, vai embora o time com o Vidal, trabalhando um dois. Vidal recebe aqui para Messi, vai embora o craque 10, buscando espaço. Chega ali, cortando Marcelo. Dá um erro ali, olha o perigo do Barcelona, pode pintar, bateu um chute fortíssimo, meu amigo. Aí, portanto, um para o time do Real Madrid, um para o time do Barcelona. Aí Coutinho, Felipe Coutinho, tá fazendo uma temporada fantástica pelo time do Barcelona. O time do Real Madrid já retoma pelo lado direito ali na velocidade. O time do Real Madrid chega no carrinho para recuperar a equipe do time do Barcelona. Um para o Real Madrid, um para o Barcelona. O time do Barcelona acabou errando e acabou tomando o gol pelo Isco. Vai embora aqui pelo lado, toca para frente, Coutinho, chuta forte e segura firme o Navas. Decisão da Liga dos Campeões da Europa, a decisão dos sonhos, a decisão entre Real Madrid e Barcelona, Barcelona e Real Madrid. Casemiro já retoma, vai embora, buscando espaço ali para Modric. Aqui busca, vai na velocidade, Sérgio Ramos passando mais à frente, recupera ali, portanto, a equipe do time do Real Madrid, trabalha ali firme, buscando espaço, toca aqui para frente, recebe aí, portanto, o meio. Vai buscando espaço, retoma ali, portanto, o time do Barcelona. Vai no contra-ataque com o Soares, na velocidade, buscando espaço aqui. Vai embora a equipe do time do Barcelona. Olha só, bateu de longe, Navas mergulha firme, faz uma belíssima defesa. Olha só aqui, vai embora para trás, tocou para trás, olha o Messi. O Messi que já fez um golaço, o Navas aí faz uma grande defesa. Aí vai para frente aí, portanto, Maktite chegou. Maratoma, vai embora, trabalhando dois, olha o Messi, recupera ali, importando a batida, lá vai longe do gol, ele é perigosíssimo. Ele recebe ali, meu amigo, causa perigo para todo mundo. Aí, portanto, tá encerrado o primeiro tempo de jogo, vamos para o segundo tempo já já para você curtir. Um para o Barcelona, um para o time do Real Madrid. Vai começar, portanto, o segundo tempo, bola rolando, direto do estádio. No campo do estádio do Barcelona. É a decisão, o time do Real Madrid
Vai buscando, portanto, 13 taças de Liga dos Campeões. Olha o Barcelona, defesaço do Navas. Ele comemora como ninguém. Foi ele, o Messi. O Messi escapou ali da marcação do Modric. E, portanto, deu um chutaço, Messi. Navas faz uma defesa espetacular e comemora como ninguém. A bola rasteira, a bola perigosíssima. A cobrança aí, portanto, para o time do Barcelona. Messi vai fazer a cobrança pelo time do Barça. Expectativa aí, portanto, olha, o time do Barça faz um toque ali para frente. De cabeça, tentou o Piqué. Ele que é especialista nisso aí. Ali o Vidal do seu lado. O Messi, que fez o cruzamento do escanteio. Fez a cobrança. Marcelo que não conseguiu sair jogando. Olha o erro. Na decisão da Liga dos Campeões da Europa, 1-1, tudo igual. Olha só o time do Barcelona, bateu forte, Navas de novo. Já fez no mínimo 3 defesas fantásticas pelo time do Real Madrid. A importância se atrapalhou, Casemiro já toma aqui pelo lado, dá um toque errado. Aí Felipe Coutinho recebe, pelo Barcelona, Messi ali na frente, tentou, chegou ali Marcelo para cortar. Marcelo que deu uma puxadinha do Messi. O Navas aí vai se jogando. Usou toda a experiência do mundo, Marcelo, para tentar que o Messi não conseguisse chegar. Por enquanto o time, vamos aqui, chegando já na metade do jogo. Desse segundo tempo de jogo, a decisão, 1 para o time do Real Madrid, 1 para o time do Barcelona. Nesse grande clássico mundial, a decisão para você pela Liga dos Campeões. Olha só, tocou para frente, chutaço! Meu amigo, que chute do Messi, hoje ele está afim nessa decisão. Navas só fez olhar, porque se ela fosse no gol, meu amigo, Navas não chegaria. É a decisão da Liga dos Campeões da Europa. E você vai curtindo essa belíssima decisão. O time do Real Madrid busca o Marcelo ali no meio. Marcelo que hoje não está conseguindo sair jogar, porque está fazendo a marcação. Olha o chute de longe, Navas mergulha e segura a pibe para o Messi. Que novo craque 10 do time do Barcelona. O time do Real Madrid preocupado com o craque Messi. Trabalhando aí, portanto, vai embora. Casemiro. Busquets está ali atrás. Pelo lado esquerdo. Buscando espaço o time do Real Madrid. Trabalhando aí com ele. Benzema. Trabalha rapidinho. 2. Na velocidade de Benzema. Recupera. Dá um carinho ali, portanto. Vai. Sai cortando de qualquer maneira. A bola está dentro do campo. Benzema vai embora. Faz o cruzamento para frente. O time do Barcelona sai cortando. Dá de cabeça ali, portanto. Casemiro. Está buscando espaço aqui para Bale, vai embora, trabalha o 2, olha o time do Real Madrid, trabalhando lá a chance, pode pintar ali o toque, segura ali o goleirão do Real, do time do Barcelona. Quase o Real Madrid chegaria para fazer o segundo gol. E quem fizer o gol agora, meu amigo, vai ficar muito difícil para tentar reverter a situação nessa decisão da Liga dos Campeões da Europa. Vai buscando espaço a equipe do time do Real Madrid, vai dando uma pressão agora com o Marcelo, vai buscando, vai tentando ultrapassar a linha, para frente aqui. Retoma o time do Barcelona, vai sair jogando. Olha o toque da frente para o Suárez. Suárez recebeu, Navas já vai cortando para recomeçar pela equipe do time do Real Madrid. Trabalha no 2, trabalha rapidinho na velocidade meio. Ele é rápido, recebe aí, portanto, o Benzema trabalhou. Retoma o Piqué, dá um chutão para frente. Time do Real Madrid, chega ali na marcação com o zagueirão. Vai Kroos trabalhando para frente. De novo, vai embora, faz a finta, ganha espaço, olha só, pode pintar, Benzema foi derrubado! E marca a falta o professor! E é pênalti! Sérgio Ramos para cobrança! Ele e o Steiger! Vai lá, Sérgio Ramos, atenção, bateu, é gol! Do Real Madrid! Passa a frente, 2 para o Real, 1 para o time do Barcelona. Agora o time do Real passou a frente, vai embora o time do Barcelona, buscando ali, bateu, segura, Navas! Que jogo é esse, que decisão! Que emoção, Barcelona e Real Madrid, Barcelona buscando ali no seu estádio, o Camp Nou, bateu, Navas de novo, vai salvando o Real Madrid. Tite aí, Alba recebeu, vai buscando espaço, Barcelona vai dando uma pressão para tentar chegar ao gol de empate, ela só pode pintar, bateu,
Navas de novo faz um mergulho belíssimo e uma defesa fantástica. É a decisão da Liga dos Campeões. Aí bora trabalhando, chega ali travando, pede a falta, vai lá pra frente que atrás de jeito, recupera um pouquinho pra trás. Aí o autor do gol que passou à frente, o Sérgio Ramos, bola pra frente ali, meio de cabeça, recupera portanto o risco, vai embora na velocidade aqui, chega travando, o time do Barcelona vai dando pressão. E tá encerrado! Aqui é falta, falta! O tempo tá indo embora. A gente se precipitou um pouquinho porque o árbitro levantou a bola ali, mas deu a falta. Olha o meio, pra frente. Buscando espaço no time do Real Madrid, querendo chegar ao terceiro gol. Faz a finta, ganha espaço. Chutão pra frente aqui. Mas a velocidade da equipe do time do Barcelona faz a finta. Recupera o Carvajal pela equipe do time do Real Madrid. Modric recebendo, vai embora da velocidade. Contra-ataque aqui. Tem pressa o goleirão. Steiger, a equipe do time do Barcelona. O tempo está indo embora, é a decisão da Liga dos Campeões da Europa. Vitória parcial do time do Real Madrid, vai conquistando o título aqui. Vai conquistando o título. Time do Real Madrid, buscando espaço. Toca para aqui, trabalhando dois. Bola para frente aqui, na velocidade. Toca de primeira, recupera aqui atrás, vai embora. Modric recebeu. Casemiro na velocidade, toca aqui rapidinho, tabelando um 2, olha só, pode invadir, atenção, bateu travado na defesa ao meio. Contra-ataque do time do Barcelona, o tempo está indo embora, já estamos nos acréscimos. Vamos ver quanto o árbitro vai dar aqui. Termina o jogo aqui no estádio Camp Nou. O Real Madrid conquista o título da Liga dos Campeões em cima do Barcelona. 2 para o Real Madrid. 1 para o Barcelona, aí o Modric recebe, comemorando como ninguém. Uma grande vitória do time do Real Madrid. Portanto, comemora como ninguém esta grande vitória. A equipe do time do Real Madrid é campeão da Liga dos Campeões da Europa. Aí a festa do time madrilenho. Na grande conquista. Aí vai levantar o troféu de campeão da Liga dos Campeões. Expectativa, todos comemoram como ninguém. Vai conquistando o título da Liga dos Campeões. Marcelo aí, portanto, eles vão comemorando. Vai levantar o troféu. Aí Sérgio Ramos, autor do gol de pênalti. Vai levantar o troféu de campeão. Tá aí, portanto, Real Madrid é o atual campeão em cima do Barcelona. É campeão da Liga dos Campeões o Real Madrid. E conquista um título fantástico em cima do seu maior adversário. O seu maior rival. Tá aí, portanto, vitória da equipe do time do Real Madrid nessa decisão entre Real Madrid e Barcelona. Barcelona e Real Madrid. O Real Madrid consegue o título. É o novo campeão europeu. Levanta a 14ª taça e agora em cima do seu maior rival, direto do estádio Camp Nou. A vitória fora de casa, dentro do estádio do Barcelona, conquista o time do Real Madrid, a maior vitória da sua história da Liga dos Campeões da Europa. Valeu, galera. Tchau, tchau para todos.